Quando pensas em Jesus, o que você vê? Será que você ainda o vê em uma cruz? E se você fica triste ao lembrar dos cravos e a coroa de espinhos em sua fronte a sangrar? Mas lembre-se que ele foi ferido por nós, venceu o inferno por nós, está sentado à destra de Deus. Ele é o leão da tribo de Judá, que venceu a morte pra nos salvar. Contra esse Deus ninguém vencerá. E agora, ao olhar um Jesus vencedor, você recebe um alívio na dor e também forças para prosseguir. E ao olhar e ver que a cruz está vazia e que cumpriu-se a profecia, ao terceiro dia ele ressuscitou. Nessa hora você vai glorificar o Deus que eu sirvo. Nunca morreu, apenas por um pouco se deu. Abriu cadeias, venceu o mar. Ele é o leão da tribo de Judá, que venceu a morte pra nos salvar. Contra esse Deus ninguém vencerá. O Deus que eu sirvo nunca morreu, apenas por um pouco se deu. Abriu cadeias, venceu o mar. Ele é o leão da tribo de Judá, que venceu a morte pra nos salvar. Contra esse Deus ninguém vencerá. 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 Contra esse Deus ninguém vencerá.